Ok, pessoal, você já me conhece? Eu sou o Irã Roberto, do canal Eletro Irla, o canal que veio para ajudar a dona de casa, o chefe de família, o canal que veio para ajudar você. Pessoal, estamos aqui com esse micro-ondas, tá? Da Electrolux. Deixa eu apagar a luz aqui, ver se melhora aí o painel para vocês. Tá? Não sei se está dando para ver na câmera aí, porque esse aparelho, ele costuma acender aqui bem fraquinho, a gente não consegue enxergar legal. O visor dele aqui é bem... A lente do visor é bem escura, então dificulta a nossa visibilidade, tá? Falei bonito, né? Visibilidade. Então, pessoal, o que está acontecendo com esse aparelho, tá? Ele chegou para mim porque ele não estava esquentando, tá? Ele não estava esquentando e eu consegui detectar o problema dele, tá? O problema estava no capacitor, fusível de alta tensão. Porém, quando eu troquei capacitor e o fusível de alta tensão, ele apresentou para mim esse problema aqui, ó. Eu vou dar aqui, ó, 30 segundos, seria para iniciar, ó, vou botar aqui, ó, 10 segundos, ó, o 1 não vai, vou botar 11 segundos e vou iniciar, ó. Tá vendo? Ele não vai, ele pisca o painel lá dentro, a lâmpada lá dentro, porém não starta. Eu vou virar ele de lado aqui para você. Virei ele de lado para você, tá? Vamos ver agora aqui, ó. Observa na lâmpada dele, quando eu iniciar aqui, esbarrei no pedestal. Observa a lâmpada dele. Quando eu iniciar aqui, ó, vou dar 30 segundos aqui, ó, iniciar, e já vai 30 segundos. Olha o que acontece, ó. Ele não inicia, tá? Não inicia. Eu vou mostrar para vocês aonde que pode estar esse problema. Isso é um problema de placa, tá? Quando ele dá esse problema aqui, ele tá apresentando pra gente um problema de placa, tá? Então nós vamos ver agora aonde é que está esse problema, tá? Na grande maioria das vezes, o problema está nessa peça que eu vou mostrar para vocês aqui. Deixa eu retirar a placa e já volto com vocês. Sim, pessoal, outro detalhe que eu esqueci de informar para vocês, quando ele dá esse tipo de problema, olha aqui um outro sintoma que acontece também. Tá vendo, né? A gente tentou iniciar ele aqui, ó. Ele não vai, tá? Vou abrir a porta, olha o que vai acontecer, ó. Porta tá aberta. Ele fica igual a árvore de Natal. Pisca-pisca de árvore de Natal. Beleza? Fechou a porta, o problema vai sanar, ó. Tá? Então eu vou abrir, vou retirar essa placa. Tá aberta, ele já está, desculpa aí pelo vacilo. Vou retirar essa placa e vou mostrar para vocês possivelmente aonde está o problema, porque geralmente o problema está num componente que nós vamos ver agora. Então, pessoal, já voltamos aqui, tá? Retirei a placa. Vou pegar aqui meu cabinho de testes. Tá, ó. A placa na bancada. Nosso cabinho de testes. Um parafusinho aqui para a gente simular a porta fechada. Eu vou apagar aqui a luz. Para ver se fica melhor. Para a gente enxergar o painel dele. Olha aqui, ó. Vou simular aqui que ele estivesse ligado. Só para você ver que esse defeito não tem nada a ver com a alta tensão, tá? Então vamos ligar aqui, ó. Vamos simular aqui que ele esteja ligado, tá? Nosso cabo de teste ligado no L e no N, tá? Linha e neutro. Linha e neutro. O terceiro pino lá é do motor do prato, tá? Então ele não é acionado. Aqui, ó. Olha o painel como fica. Exatamente da mesma forma que ficava lá. Então esse parafusinho aqui, a gente vai simular a porta fechada, tá? Ó, liga esse parafuso aqui no... Aonde liga o soquete da chave. A microchave que indica que a porta está aberta ou fechada, que é a microchave secundária, tá? A gente coloca o parafusinho aqui, ó. Fechamos a porta do micro-ondas. Vimos que ele parou de piscar, tá? Aí ele pode até dar uma piscadinha para vocês, mas é refração da câmera. Agora nós vamos iniciar ele, ó. Fazer a mesma coisa que eu fiz lá, startar aqui, ó, 30 segundos. Botar a sombra aqui para você ver, ó. Ó, vou startar 30 segundos. Ele não vai. Ó. Ele bate o relé do prato, bate o relé de potência, porém não inicia a contagem de tempo. Vamos botar aqui 11 segundos. Vamos iniciar. Ele não vai, tá? Então vou mostrar para vocês aqui, ó, vamos tirar aqui. Tiramos o parafuso que
indica que a porta tá. Esse sensorzinho aqui é da microchave secundária. A função dele é informar para a placa se a porta está aberta ou fechada. Só inicia o micro-ondas com a porta fechada, beleza? Então tiramos aqui o parafuso do simulador. Vamos desligar agora a nossa placa. Vou desmontar ela aqui e vou mostrar para vocês aonde que está esse problema. Beleza? Só um instantinho, já já eu volto. Então, pessoal, já está retirada aqui a nossa placa, tá? Nosso multímetro já está aqui em cima. Nós vamos fazer um teste. Eu vou numa peça, num componente que geralmente, eu vou mostrar para vocês que geralmente quando está acontecendo isso, o problema é esse componente, tá? Então a nossa placa está aqui, tá? MEF41 da Electrolux, é um excelente micro-ondas, tá? Nós vamos fazer a aferição desses componentes aqui, tá? Principalmente, pessoal, quando isso acontece, principalmente, já vou frisar para vocês, é esse indutor aqui, esse verdinho, tá? Essa peça verdinha aqui. Às vezes o micro-ondas não liga, ou ele fica com esse probleminha, possivelmente seja esse indutor aqui, tá? Então nós vamos fazer um teste nele, só que eu quero mostrar para vocês um detalhe nesse teste que nós vamos fazer, tá? Olha só. Ligamos o nosso multímetro, tá? Olha aqui um detalhe. Cadê ele? Tá aqui embaixo. Vou puxar no zoom para você ver. Aqui. Vamos colocar nosso multímetro aqui. Botar o multímetro pro lado de cá. Tá? Então, ó. Observa lá no multímetro. Olha aqui, ó. Aqui me deu um valor de resistência lá. Calma aí. Ó. Deu uma resistência. Esse outro resistor me deu uma resistência. Olha agora esse indutor aqui. Esse verdinho. Ele tá dando um valor lá, não tá dando? Porém, pessoal. Detalhe. Toda vez que você for fazer a aferição de qualquer componente de placa, você está com dúvida nesse componente, o ideal é você retirar pelo menos um lado dele da placa. Vamos limpar aqui o ferro de solda. Deixa eu só dar uma limpadinha aqui no nosso ferro de solda. Ó, ferro de solda limpinho. Olha aqui, ó, pessoal. Bem rápido, tá? Nosso indutor tá aqui. Eu vou tirar um lado dele só. E vou voltar com vocês aí. Então, pessoal, ó, já voltei. Soltei apenas, como você pode ver, um lado, tá? Suspendi aqui, ó, uma perninha dele. Agora nós vamos colocar a nossa ponta de prova nas duas extremidades dele. Vamos ver se ele vai marcar alguma coisa. Ele tem que marcar. Se ele não marcar, ele está com problema, ó. Embaixo e em cima. Deu alguma coisa lá? Não, né? Eu vou mostrar para vocês agora como esse indutor ele deveria reagir, tá? Deixa eu pegar aqui na gaveta um indutor novo para a gente poder dar continuidade. Então, voltei aqui, pessoal, ó. Tá vendo? Nosso indutor aqui. Vou pegar o multímetro agora, ó. Vamos colocar naquele lá de cima primeiro, novamente. Deu nada lá, né? Ó. Deu nada no multímetro. Olha esse aqui agora, ó. Isso. Bagunça tudo. Ao vivo é assim, pessoal. Viu lá? Então eu vou fazer o seguinte. Vocês viram como estava se comportando o micro-ondas. Eu vou substituir esse componente e volto com vocês, tá? É muito simples. É só eu tirar esse que está nessa placa, colocar o outro no mesmo lugar e voltar com vocês aí. Já já a gente volta. Então, galera, voltei aqui, tá? Componente já trocado, ó. Esse componente aqui, como eu havia falado com vocês, tá? Esse indutor tá trocado. Agora vamos pegar o multímetro. Ó, esse aqui é o que nós testamos fora, que estava conduzindo. Agora esse aqui é o que estava na placa. Vamos testar ele fora, ó. Tá dando nada. Beleza? Então agora eu vou colocar na placa, vou colocar a placa no suporte, tá? No painel. E nós vamos ver se vai funcionar.
Beleza? Vou botar aqui de lado. Ó, muito simples montar no lugar agora. Encaixou ali. Vem com os parafusos, põe a membrana no lugar. Show de bola. Vou montar e volto com vocês. Então, pessoal, voltei já. A placa no suporte aqui, tá? Tá no lugar. Vamos alimentar ela aqui, ó. Como eu falei pra vocês, LN. Ó, já montamos. A gata veio pro meu pé, filha da mãe. Sai daqui. Ó, já parou de bater o relé. Já parou de piscar o painel, tá? Essa piscada que você tá vendo aí é refração da câmera. Vamos iniciar aqui, ó. Ela não vai. Por quê? 11 segundos. Porta tá aberta, tá? Não vai iniciar porque tá dando porta aberta. Vamos fechar aqui a porta, ó. Vamos apenas colocar esse parafuso aqui, fechando o contato aqui da porta. Fechamos agora. Vamos iniciar e vamos ver se vai contar. Vamos ver se ele vai iniciar, ó. 30 segundos. Contando o tempo aí perfeitamente, tá? Perfeitamente contando o tempo. Não está mais batendo o relé. Vamos soltar aqui o parafuso. Abrimos a porta, ele parou a contagem do tempo. Vamos colocar no lugar agora. Instalou o relé. Fechamos a porta. Vamos iniciar novamente. E está contando novamente. Tá? Agora vou montar ela no micro-ondas. E você vai ver ela funcionando no micro-ondas. Só um instantinho, já já eu volto. Galera, a placa já está no lugar. Vou ligar aqui na tomada. Ó, nossa tomada está na mão aqui. Vou ligar. Vamos ver se ele vai ficar piscando a porta. A lâmpada, ó. Beleza, até aqui. Vamos abrir a porta. Antes ele, quando abrir a porta, ficava piscando, né? Vamos ver se vai ficar piscando. Ó, a lâmpada já segurou acesa. Vamos fechar a porta. Tem que dar um pulso aqui, ó, na hélice do ventilador quando fechar a porta. Deu o pulso na hélice do ventilador. Agora eu vou virar ele aqui. Nós vamos startar ele. Tá virado. Vamos startar ele e vamos ver se ele vai dar sequência. Pedi o meu auxiliar para dar uma apagadinha na luz ali. Que fica difícil a gente enxergar aqui, né? O display dele. Olha lá, tá dando para ver lá, né? Essa piscadinha que tá vendo aí é a refração da câmera. Vamos botar lá, iniciar. Ó, aqui ele está ligado na tomada com lâmpada em série. Por isso você viu esse clarão aí, tá? Vou tirar da tomada com lâmpada em série e vou ligar direto na rede. Desliguei aqui, agora vai direto na rede. Aproveitar e colocar logo um copinho d'água dentro dele. E a gente vai ver. Ó, vamos abrir a porta e vamos ver o que vai acontecer. Ó, a lâmpada já ficou acesa direto. Vamos botar água ali, vamos colocar 1 minuto aqui, vamos ver se vai esquentar essa água. 30 segundos. 1 minuto, tá? Quando tiver acabando o tempo a gente volta para não ficar muito tempo aí gastando seu tempo. Então, galera, 4, 3, 2, 1. Acabou o tempo, né? Então vamos ver agora se ele esquentou a água. Funcionar, a gente já viu que tá funcionando. Ai, a água fervendo, ó. A fumacinha subindo, não sei se vai dar para você ver aí. A água tá fervendo aqui. Beleza? Então, perfeitamente consertado, tá? O problema desse micro-ondas, tá? Electrolux MEF41. Joga dentro da outra água ali, por favor. Electrolux MEF41, pessoal. O problema dele era fusível de alta tensão, capacitor e esse probleminha na placa dele, tá? Então, nós já recuperamos a placa dele. Trocamos o capacitor, fusível de alta tensão. Agora nós vamos higienizar, tá? E levá-lo para cliente. Deixa eu soltar aqui do pedestal. Isso aqui, ó, são ovos de barata, tá, pessoal? Ó, vou colocar aqui, ó, é ovos de barata, tá? Ele estava com muita barata no seu display. Ô, minha irmã, boa noite, rapaz. Então, eu cheguei aqui, já abri o seu micro-ondas. Isso aqui é assim, ó, marronzinho na faixa onde tá verde. Tá cheio de urina de barata, ó. Tá vendo aqui, ó? Olha como é que tá aqui, oxidado. Tá, então eu vou ver se
a gente limpar ela, lavar ela com álcool isopropílico, ó, isso aqui preto, cocôzinho de barata, tá vendo? Eu vou ver se limpando, dando uma lavada nela com álcool isopropílico, a gente chama de banho químico, se vai resolver o problema, tá? Isso foi o que danificou a placa dele. Tá, pessoal, olha aí. Pessoal, o vídeo de hoje foi esse, tá? Espero que você tenha gostado. Se gostou, te peço que curta, comenta, compartilhe. Nos ajude a fazer esse canal crescer e alcançar muito mais pessoas, assim como você tem sido alcançado. Abençoar muito mais pessoas, assim como você tem sido abençoado, tá? Deixa uma dica aí, uma opinião, como um inscrito aí deixou, Geise, ela deixou aí, quer ver um vídeo aqui no canal de como tirar o arraste do motor do liquidificador, tá? Então o próximo vídeo que vai subir pro canal vai ser esse aí, como tirar o arraste do motor do liquidificador. Nós vamos estar fazendo esse vídeo jogando no canal aí, porque como eu falei, se você deixa o seu palpite, a gente corre atrás, busca a ferramenta, coloca na bancada para ajudar você. O canal Eletroirla, o canal que veio para ajudar você. Aguardo vocês no próximo vídeo. Coraçãozinho da Eletroirla para todos vocês. Peguei meu aviãozinho e partiu!